único que hace es generar... Por ahí tenía que haber varios. Uma bela visão das montanhas nevadas, que é o ponto panorâmico. Até o Lau Lau. Eu estou aqui. Cá estou eu. Eu vou dizer, bueno, faltou o semáforo, se vai o tráfico. Quando arranca, já se agiliza. Abre o semáforo, todavía te encontramos com o que está querendo. Tem que tomártelo com calma.